seus 21 quilômetros nesse sol maravilhoso hoje, quente. Mas o que você tem a dizer sobre o percurso, sobre a corrida em geral? Então, seu Hermes, não importa qual eu já corri antes, não importa, acabei de correr agora, que foi a Corrida da Saúde, 21. A última sempre é a melhor. Gente, para quem corre, a corrida bem organizada é absolutamente tudo. Tem água, tem percurso, é sinalizada. Mais uma vez, acho que uma prova importante aí para Sorocaba e para a região, muito bem organizada, com apoio total aí da Hermes Running. É uma alegria poder estar aqui participando desse evento tão bem organizado. Tive a oportunidade de participar da caminhada, eu junto com a minha esposa, vem para cá, Cristiane. E parabéns pela essa iniciativa que promove a saúde, promove a educação das pessoas. Parabéns, Hermes. E é sempre um grande prazer vir aqui a Sorocaba, apoiar você, a corrida e essa causa nobre aí que é a saúde. A senhora que fez toda a parte de como chefe da equipe de médicos aqui hoje, trabalhou muito ou torceu muito? A Penélope atendeu todas as intercorrências, em geral foi cansaço, um pouco de desidratação, nenhuma intercorrência grave. Queria agradecer, né, em nome da Harley Davidson, o convite, por nós estarmos participando aqui. O percurso é sempre bom, a corrida é muito boa, né, seu Hermes? Mas, acima de tudo, o objetivo é esse congraçamento e mostrar que o motociclismo também faz parte da saúde, junto aí com a ideia do senhor. I'll show you what it feels like. Oh.